Olá, pessoal, tudo bem? Bem, festas chegando. Eu não comemoro, mas muitas pessoas comemoram. E tivemos bastante pedidos de máscara. Eu achei esse gráfico de máscara de crochê. Então é essa que a gente vai fazer, tá bom? Ó, vamos começar com correntinhas. Aqui, daqui, ó, desse xizinho até o meio, tá dando 20 correntinhas, tá? Aí, dessas 20 correntinhas, aqui no meio, são quatro. Quatro correntinhas. Agora, essa volta toda aqui dá 50 correntinhas. Então, eu já fiz aqui, deixa eu tirar aqui para não desfocar. Eu já fiz as correntinhas. Não estou desmanchando uma, mas já vou colocar. Eu fiz já 70 correntinhas, que é aquela 50, ó, que é essa 50 aqui, mais essa 20 e mais esse 4 aqui. Dá um total aqui todo de 74. Então, eu pego aqui, ó, as 74 correntinhas que já fiz. Dou a laçada e conto. Uma, duas, três, quatro, é isso? Quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Peraí, tô acabando. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Fiz aqui os meus 50, peguei aqui a 50. Quando chegou aqui no 50, o que que eu faço? Ponto baixíssimo aqui nesses quatro. Então, eu venho com meu ponto exatamente aqui no 50, 51, eu venho aqui e faço um ponto baixíssimo, um segundo ponto baixíssimo, dois, o próximo, três, e o próximo. Na verdade, ficou estranho aqui, ó, com ponto baixíssimo. Então, eu vou colocar meio ponto alto, tá bom? Tô desmanchando. E vou fazer meio ponto alto. Então, eu dou a laçada, penetro aqui. Em vez de ponto baixíssimo, eu faço meio ponto alto. E são quatro. Um, dois, difícil esse pedaço, gente. Três, quatro. Agora aqui eu faço 26 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou fazer os 26 e já volto, tá bom? Bem, feito então as carreiras, aqui nós colocamos nessa argola 50 correntinhas. Aqui no meio tem quatro meio ponto alto. E aqui, ó, eu fiz também 50. Nós já colocamos 20 do início. E agora aqui eu faço mais 30, dou um total de 50 e uno com ponto baixíssimo. Feito então essa união, eu faço uma correntinha
E em toda a minha volta, até em cima desses 4,5 pontos altos, eu faço ponto baixo. Aqui, venho, dou a laçada e puxo. Um. Vai escondendo já essas coisinhas aqui, ó. Então, vou fazer ponto baixo. Dois. Três. Quatro. E assim, eu preciso de 50 aqui, tá? Aqui eu fiz 20, então vou fazer 20 aqui. Aqui dentro, 50. Aqui em cima, também 4. Tá? Então, eu vou terminando a carreira e volto com ela finalizada. Bem, já fizemos o ponto baixíssimo, ponto baixo em toda a volta, tá? Um 8 aqui praticamente. Agora vamos iniciar a fazer aqui, ó, os nossos pontos altos. Preste muita atenção, porque dá um bem zoom. Aqui, ó, é 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Por que 5? 3, 4 correntinhas pro ponto alto duplo. Como que eu sei que é ponto alto duplo, Keila? Dois tracinhos. Um tracinho, ponto alto. X, ponto baixo. Ok? Então, vamos lá. Fiz 5. E agora, eu faço. São 1, 2, 3, 4. Opa! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pontos altos duplos com uma correntinha de intervalo, que é a bolinha, ó. Então é duas laçadas no pulo um ponto, pulo não, no próximo ponto alto eu venho e finalizo um ponto alto, uma correntinha, duas laçadas novamente, venho. Finalizo tudo, uma correntinha de intervalo. Duas, quanto que é? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Já fiz três, na próxima. Uma correntinha. Na próxima. Ó, um, dois, três, quatro, cinco. Na próxima. Opa, aqui não. E uma correntinha. Então, foi feito seis, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, você vai fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete pontos altos. Então, daqui, você só vai dar uma laçada. E no próximo, você vai fazer um ponto alto. Um. E uma correntinha de intervalo. Sempre uma correntinha de intervalo, tá? Então, são sete. Um. Laçada. Dois, três, quatro, cinco, seis, aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Feito isso, os demais, que são um, dois, três, quatro, cinco, seis, você faz apenas com ponto. Cadê? Ponto baixo. Então, daqui. Eu venho aqui direto, sem laçada nenhuma. No próximo ponto alto. E. Um. Sem correntinha nenhuma de intervalo, tá vendo? Dois. Gente, tem o pernilongo aqui me procurando. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. E os quatro do meio, tá?
1, 2, 3, 4. Vamos ver como tá ficando? Ó, dessa forma aqui. Gente, eu vou matar esse meu nome e já volto. Bem, fiz os 16 já. Agora eu vou para a parte de baixo, ó, dos pontos altos. Então eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pontos baixos, ponto alto, quer dizer, 8 ponto alto. Vou repetir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ponto alto com uma correntinha de intervalo. Vamos lá então. Fiz então os 8. Agora nós fazemos tudo de ponto baixíssimo até os 4 aqui, mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 desse lado. Então eu termino essa carreira, que é essa que nós fizemos agora, toda com ponto baixo, tá? Ó, já venho aqui, daqui direto, já venho aqui pra baixo e já vou fazendo os pontos baixos. Fazendo todo a ponto baixo. Até aqueles quatro do meio também, tá? Todo ponto baixo. Feito isso, eu vou pro outro lado já, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Então, vamos fazer nove aqui. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove. Feitos nove desse lado. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Um, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ponto alto com uma correntinha de intervalo. Então, você dá a laçada e já vai fazendo os pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Não esquece da correntinha, tá? Que correntinha de intervalo. Uma, duas, três, quatro. Opa, dois, quatro, seis, oito. E agora, até o final da carreira, você vai fazer ponto alto duplo até chegarmos aqui a unir o nosso ponto baixíssimo. Então, daqui pra cá, ponto alto duplo com uma correntinha de intervalo. Bem, feitos os pontos altos duplos, eu venho aqui, faço uma correntinha de intervalo. E no quarto, na quarta correntinha, uma, duas, três, quatro, eu uno com ponto baixíssimo. Daqui eu subo um, dois, três, quatro, cinco, seis, com seis correntinhas. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora eu faço, ó, aqui são três, ó, tá vendo? Deixa eu dar outro. São três tracinhos. Então são três pontos altos, são ponto alto triplo. Então o que que você faz? Dá uma laçada, duas laçadas, três laçadas. No próximo ponto alto duplo, você vem e finaliza tudo. Tudo junto. Aí você vem. Eu acho que é ponto alto tudo junto, viu? Porque, deixa eu ver o outro lado. É, ó, ponto alto são um, dois, três, quatro, cinco. Cinco ponto alto triplo, todo junto.
Só que eu não entendi por que ela fez aqui a parte. Mas vamos fazer esse 1, 2, 3, 4 juntos. 1, 2. No próximo. Aguarda. Tá vendo aqui que tem 3, ó? Tô aguardando. Mais uma. Aí você vem e puxa tudo. Ficou somente desse lado, 4 pontos altos triplo. Depois eu venho aqui e faço mais um, conforme tá o gráfico, tá bom? Ai, mentira, mentira! Bem, uni com ponto baixíssimo. Agora eu subo fazendo 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. E mais 2 pontos alto triplo. Tudo junto. Faço aqui seguro. Dou 3 laçadas. E vou finalizando as laçadas, ó. Deixando 1, 2 aqui. Não finalizo. Faço mais 3 voltas. Na próxima. Faço aqui e uno tudo. Deu 3, correto? Agora, você vai fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6 para descer. Correntinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E desce no próximo ponto alto, fazendo um ponto baixíssimo. Agora, eu vou tirar daqui, porque tá desfocando para vocês. Tá ficando desfocado. Agora sim, tá vendo como desfoca? Agora, o que vamos fazer? 3 correntinhas. 1, 2, 3. Pulo. 1, 2. Espaço. 2 correntes. Pulo uma correntinha, né? Que seria esses 2 aqui. E no próximo aqui, eu venho e faço um ponto baixíssimo. Novamente. 1, 2, 3 correntinhas. Pulo 2 espaços, no terceiro ponto, no segundo ponto alto, eu faço ponto baixíssimo. E assim eu vou fazendo por quantas vezes? 1, 2, 3, 4, 5 vezes. Fiz 2 já. 1, 2, 3. 1, 2 no próximo. Um, dois, três, quatro. Falta mais um, porque é 5, tá? 1, 2, 3. Pulo 1, 2. É até o final, ó. Um ponto baixíssimo. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Feito isso, o que que nós fazemos agora? Daqui... eu ando com ponto baixíssimo, nesses 2 pontos baixos aqui. 1, 2. Feito isso, eu faço 4 pontos altos duplo aqui agora. 1 laçada, 2 laçadas, 3 laçadas, 4 laçadas. No segundo aqui, ó, primeiro, daqueles 4 que nós fizemos aqui no meio... o primeiro não, o segundo eu venho e finalizo. Agora eu faço mais uma vez. 1, 2, 3, 4. No mesmo lugar eu faço o outro. Segundo, mais um. 1, 2, 3, 4. No mesmo lugar, né? Eu venho. E finalizo. É um pouco complicadinho, mas tá ficando no formato. Ok? Agora, eu faço o quê? Faço 4 também.
mais 4. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. No próximo ponto alto aqui, no próximo ponto baixo aqui, ó, eu já venho e faço os 4 pontos altos. 1, 2, 3, 4. No próximo, falta mais um, tá? Feito isso, eu ando 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. E faço aqui o ponto baixíssimo. Gente, que estranho que fica aqui, né? Fica assim. Vamos lá agora, faço dois pontos baixíssimos. Um, dois, até aqui, ó, na verdade. Três e quatro. Agora, fazemos aquelas cinco argolinhas que fizemos esse lado. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, na próxima, ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Pulo. Um, dois, ponto baixíssimo. Duas correntinhas aqui de espaço, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Gente, não é cinco, não, é três. Oh, meu Deus do céu. Desculpa, tá? Desculpa, desculpa, desculpa. Muitas reclamam disso, mas hoje eu tô tão desatenta, aconteceu uns probleminhas aqui. Mas eu tô prestando atenção. Deus dá jeito. Ó. São cinco. Um, dois. Pulo dois espaços. Um, dois. Então, são um, dois, três, quatro, falta mais um. Um, dois. Porque não quer encaixar. Feito isso, então, nós vamos fazer aqueles pontos altos triplo. Você viu que nós fizemos pontos altos, ponto alto duplo, ponto alto triplo, ponto alto quadro. Agora, vamos fazer seis correntinhas. Dou três voltas. No próximo aqui, eu faço. Seguro. Um, dois, três. No próximo. Seguro, não finalizo. Mais uma vez. E finalizo. Finalizando, eu faço seis correntinhas agora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E no próximo, eu venho e faço um ponto baixíssimo. Tá ficando dessa forma. Agora, no próximo. Agora sim, é cinco correntinhas, ó. Na parte de baixo, aqui, ó, são cinco correntinhas, pulando dois intervalos. São um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, até aqui, nove. Quando chegar no nove, eu volto com vocês. Vamos fazer? Olhem só como tá ficando. Lembra que eu falei pra vocês agora que são nove argolinhas? O meu não deu nove, igual o gráfico, deu... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E agora, eu vou fazer 8. Então, eu fazendo essa oitava argolinha, vou unir aqui, ó, com o ponto baixíssimo. E aqui, toda essa carreira de ponto baixo aqui, eu vou fazer tudo com ponto baixo também, tá?
Então, toda essa carreira aqui eu faço ponto baixo. Quando chegar aqui, eu volto para fazer essa argolinha aqui junto com vocês. Vamos lá, então. Como eu disse para vocês, fiz toda a carreira aqui embaixo de ponto baixo. Agora, eu venho e faço as 5 argolinhas. 5, pulo 2, 1, 2, o 2 que eu falo é esse espaço, ó, 1, 2, e volta no gráfico. Lembra quantos que eu fiz esse lado? Foram 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, eu tenho que fazer de 7 nesse lado também. 2. Três, quatro, cinco, seis. Um, dois, sete. Feito aqui o sétimo, opa! Feito aqui o sétimo, o que que eu vou fazer? Volto aqui no gráfico, subo exatamente agora. Na verdade, não é agora, né? Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É. Só que isso aqui tem que dar exatamente aqui. Então, o que que eu venho? Vou desmanchar tudo. E vou fazer com que fique exatamente igual pé de gráfico. Aqui eu não pulei, aqui eu pulei mais, tá? Então, eu preciso pular exatamente igual para dar o 7. Um lado, esse lado aqui, tem que ser igual ao outro. Igualzinho. Então, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Esse lado tem que dar 7. 1, 2, 3, 4, 5. Um, dois, dois, opa, dois, um, dois, e assim eu vou para fazer com que fique exatamente 7. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois. Deixa eu ver. Um, opa. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Agora, sete. Um aqui com ponto baixíssimo. E subo 6 correntinhas. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis. E uno aqui com ponto baixíssimo, bem aqui na união. Pronto. Deixa eu tirar que tá desfocando. Olha que diferença. Agora, o que nós vamos fazer? Daqui, eu faço 5 correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. No meio dessas 6 correntinhas aqui, eu faço um ponto baixíssimo. Feito isso, um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui no meio da primeira argolinha e faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Na próxima argolinha, faço um ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui na próxima, ponto baixíssimo. Agora, um, dois, três, quatro, cinco. No próximo argola, ponto baixíssimo. Um, dois, três, quatro, cinco. Na próxima aqui, ponto baixíssimo.
feito isso, o que, que nós vamos fazer agora? O meio. Gente, olha que bolão que eu fiz aqui. Ó, o meio. Esse meio que ficou um coquinho aqui que eu não gostei de vocês, nós vamos resolver agora. Vou fazer o quê? Fiz um ponto baixíssimo aqui, né? Na argolinha. Vou descer aqui um ponto baixíssimo. Ó, fiz na argola aqui um ponto baixíssimo. Agora, eu vou descer mais dois pontos baixíssimos, ó, na correntinha. Um. Dois. Agora, aqui, ó, ando mais dois. Aqui eu venho, não no primeiro aqui, ó, aqui também o primeiro ponto alto, ponto alto quadro, eu venho e faço outro ponto baixíssimo no primeiro, tá? Agora, no segundo eu faço um ponto alto, aqui, ó, dou a laçada e faço aqui, ó, ponto alto, um, no mesmo lugar, dois pontos altos. No mesmo lugar, três pontos altos. Daqui direto, eu venho e faço ponto alto duplo aqui, ó. Duas laçadas. Venho e faço um ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Dou a laçada, duas laçadas, que é ponto alto duplo. Aqui no próximo, eu faço ponto alto duplo. Mais duas laçadas, ponto alto. Venho aqui no próximo espaço aqui, ó. E faço o quê? Três pontos altos. Um. Dois. Três. Venho aqui no primeiro ponto alto, faço um ponto baixíssimo. Ando aqui mais dois. Até chegar aqui na argola. Um ponto baixíssimo. Em cima daquele ponto alto. Ando. Gente, que difícil. Mais uma. Mais duas. Tô chegando. Mais uma. Venho aqui dentro da argolinha, faço outro ponto baixo e faço cinco correntinhas e ponto baixíssimo. Então, tudo que eu fiz desse lado, eu vou fazer do outro lado. Bora lá? Bem, pessoal, fizemos essa parte toda aqui em vermelho, tá vendo? Agora, nós vamos para a parte preta, né? Na cor preta. Parei aqui, ó. O que eu fiz desse lado... Nós fizemos deste lado agora. Então, o que eu fiz deste lado aqui, eu fiz deste lado aqui. Então, eu parei aqui. Essas correntinhas. Agora, nós vamos fazer essa carreira toda aqui, ó. Em preto. Mas, essa carreira em preto é só na parte de cima. Não tem na parte de baixo. Ó. Não tem a parte de baixo. É só a parte... de cima, tá bom? Então, o que nós vamos fazer? Paramos aqui. Aqui. Paramos nesse pontinho, que é esse pontinho que fizemos aqui. Agora, eu vou caminhar até o meu primeiro ponto. Eu vou caminhar aqui três pra baixo, tá? Deixa eu tirar pra desfocar aqui. Vou andar três, um, dois, três. Agora, eu faço cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Viro o trabalho,
faço 3,3 voltas, porque eu vou fazer 3 pontos altos duplos. E aqui, ó, no meio desses pontos aqui, nesse cantinho, eu faço ponto alto e vou desmanchando esses três triplo ponto alto. Agora eu ando mais 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Na primeira argolinha eu venho e faço ponto baixíssimo. Faço mais três correntinhas, dou a laçada. Na próxima argolinha eu faço ponto V, que é um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto. Daqui, sem correntinha nenhuma, dou a laçada. Na próxima argolinha eu faço um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto. Agora, na próxima argolinha, dou a laçada e faço o quê? Um ponto alto, uma correntinha e outro ponto alto na mesma argola. Ficando assim, ó. Agora, eu desço três, faço três correntinhas. E na próxima argolinha, deixa eu ver quantos que eu fiz aqui. Eu faço um ponto baixíssimo. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. E lá onde fizemos aqueles pontos altos, aqui no meio, ó, eu desço aqui e faço no próximo ponto baixíssimo. Feito isso, eu faço mais quatro correntinhas. Um, dois, três, quatro. E no pé aqui eu faço um ponto baixíssimo. Feito isso, daqui eu já caminho no meu primeiro ponto alto aqui, ó. Fizemos dois pontos altos aqui em cima de cada ponto alto. Quatro aqui, ó. Nós vamos fazer agora aqui, ó, no primeiro, um ponto baixíssimo. Um, dois, três correntinhas. E no próximo, no mesmo, quer dizer, no mesmo ponto que você fez o ponto baixíssimo, você vai fazer outro ponto baixíssimo. No próximo ponto alto, você vem e entra e faz um ponto baixíssimo. Sobe mais três correntinhas. E no mesmo local, outro ponto baixíssimo. No próximo ponto alto, faço um ponto baixíssimo, faço três correntinhas, desço aqui e faço um ponto baixíssimo. Na próxima, faço um ponto baixíssimo, subo três correntinhas e desço aqui outro ponto baixíssimo. Ficando assim nosso trabalho. Então, eu vou fazer isso até finalizar esses pontos, tá? E tudo que eu fiz desse lado, eu faço desse lado também, tá bom? Então, eu já volto concluindo. Bem, tô um pouquinho, bem, pessoal, ó, finalizamos a nossa máscara de carnaval. Eu gostei. Agora, o que que nós vamos fazer? Eu vou comprar a termolina pra endurecer. Então, eu vou passar a termolina em tudo, tá bom? E vou deixar lá até o que, como rótulo, né? Como que a instrução pede, de quanto tempo eu vou deixar lá para endurecer. Endurecido, eu vou pegar aqui, ó, esse cantinho, exatamente no meio aqui, ó, bem esse cantinho, o meio desse olho aqui, e vou pegar o meio desse olho aqui, que é aqui também, e vou fazer 60 correntinhas para cá. E pra cá, 60 correntinhas. Por quê, Keila? Porque nós vamos amarrar atrás na cabeça. Então, precisamos de 60 correntinhas, 60 correntinhas. Tá bom? E depois eu vou colocar na Renata. Na Renata, não. Na Karina. pra gente tá vendo como ficou. Tá bom? Vamos lá, então. Olá, pessoal. Tudo bem? Ó, como eu disse pra vocês agora, a gente ia estar endurecendo. No final do vídeo vai estar constando
o passo a passo que nós fizemos um bate-papo antes, depois fizemos também, porque eu fiz um vídeo ao vivo, né? Então a gente conversou um pouquinho, depois eu dei o vídeo da termolina caseira, tá? Eu fiz, ó, endureci. Deixa eu chegar mais perto, ó, endureci, tá duro. Agora eu vou estar lavando depois para ver se, porque me perguntaram se depois que eu endurecer, se estragar, mudasse a cor. Eu achei que mudou um pouquinho a cor, ó. Tá vendo? Ficou um pouquinho branco aqui, mas é o branco da cola. Eu não sei se eu lavar vai tirar, tá? Mas eu vou estar fazendo esse teste também. Bem, aqui está, como eu disse para vocês, para endurecer, você tem que deixar na posição que você quer, abrir bem, deixar bem e esperar secar até 24 horas, tá? Agora vamos colocar aqui na Karina. Lembra que eu coloquei e ficou meio mole? Agora eu vou colocar novamente. Vem um pouquinho pra frente. Vamos pôr aqui. Tá exatamente no olho, abaixa um pouquinho. Nós iremos amarrar aqui atrás. Aí é a firmeza que você decide, tá? Se você quiser, você pode amarrar e colocar seus cabelos aqui, ó, em cima, assim não aparece o risco, tá bom? E ó, pronto. Ficou certinho no lugar, não dá pra mim enxergar aqui, eu tô tão baixinha perto dela. Traz um pouquinho agora. Bem, essa foi a nossa videoaula de hoje, uma máscara de crochê. Espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês também tenham gostado do vídeo endurecido. Eu sei que muitas pessoas reclamaram porque a gente conversou, mas como era um vídeo ao vivo, nós tivemos que conversar um pouquinho antes para depois a gente estar passando o passo a passo, tá bom? Façam, vocês podem fazer também no preto, fazer uma festa temática para sua filha, né? Das gatas ou das Mulher Maravilha, você faz em vermelho. Tá bom? É uma ótima dica. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe bênçãos, compartilhe arte quiliquina. Até mais!